Paolo, caso muito lindo, é. Aqui na Europa. Anato. Paulo tá babado o programa aqui, parceiro. Cadê? Tá na rua. Tô. Paulo, e aí? Tá babado aqui, Paulo, programa. Ó o ônibus, Mona. Chega. Zé Tenório. A polícia. Corre, bicho. Engraçado. Tá bom. Fica mais um pouco, bicho. Não, tá para.